Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim aqui é a Tati do canal Tati Souza Crochê. Hoje vamos dar início ao nosso oitavo jogo de banheiro, do meu desafio pessoal de dez jogos de banheiro. Mas antes de falar um pouquinho sobre esse jogo de banheiro, quero é, agradecer a todos que já são inscritos no meu canal, que sempre está deixando um like, comentando, compartilhando. Meu muito obrigado. E se você tá vendo esse vídeo pela primeira vez e ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever no meu canal, ativar o sininho em todos, deixar um like e comentar. OK? Bom, pessoal, eu recebi essa encomenda de última hora. Então eu tô encaixando, né, no desafio, porque aí fica mais fácil para mim terminar ele. E hoje é sexta-feira, dia 12. Eu vou começar a fazer esse jogo depois do almoço. Já é quase uma hora. Aliás, já é uma hora da tarde. E eu preciso terminar esse jogo de banheiro até domingo. Até domingo no máximo, estourando. Então. É, eu já aproveitei que eu tinha esses squarezinhos aqui pronto. Eu tinha para dois tapetinhos e a tampinha do vaso. E acabei acrescentando só mais esse aqui, para já facilitar, né, pessoal? Então, esse aqui é um mescladinho da Barroco. E esse aqui é um verdinho da, do fio Charme. Que eu estou aproveitando para terminar com esse fio mais fino que eu tenho. Eu vou estar tá usando o vermelho. Essa é numeração 8, porque eu não consegui encontrar o numeração 6. E, como quando mais rápido eu começar, mais fácil vai ser eu terminar. Mais rápido eu vou terminar, né, pessoal? O meu prazo é muito pouco. E final de semana é o final de semana que eu menos trabalho, assim, o dia que eu menos trabalho. Então, eu vou ter que correr para conseguir terminar até domingo. Então vai ser isso, vai ser um joguinho de quatro peças, dois tapetinhos, a tampinha do vaso e o, o encaixe do vaso. Assim que tiver pronto, eu volto aqui para mostrar para vocês. Oi, oi, pessoal, vim mostrar para vocês como que ficou o nosso oitavo jogo de banheiro do meu desafio, pessoal, que também é uma encomenda. Aqui são quatro peças e eu vou estar tá mostrando para vocês medida, é, peso e o valor que eu vendi, tá bom? Bom, pessoal, o primeiro tapete ficou com. 369 gramas. O segundo ficou com trezentos e setenta gramas. O pezinho do vaso ficou com duzentos e cinquenta e uma gramas. E a tampinha do vaso ficou com trezentos e quarenta e oito gramas vamos ver quanto que ficou o jogo completo e o jogo completo ficou com um quilo trezentos e trinta três gramas um quilo trezentos e trinta e três gramas Agora eu vou estar abrindo e mostrando para vocês como que ficou. Bom, pessoal, e foi assim que ficou. A cliente pediu dois tapetinhos. Aqui já tem um dobradinho, e eu fiz o outro no modelinho Mari com o um bico coroa. Ela também pediu um tapetinho encaixe do vaso. E a capinha do vaso: o, Cada tapetinho ficou medindo 70 por 54 de comprimento. A tampinha do vaso ficou com 50 não, 61 de comprimento por 52 de largura. E o pezinho do vaso ficou com 50 de comprimento por por 52 54 de largura, lembrando que foi feito no fio 8, por isso que ele ficou bem pesado. Fiz algumas diminuições também para não ficar muito grande. E eu vendi esse jogo por 160 reais. Vale mais? Vale porque deu muito trabalho por ser fio 8. Eu não sou acostumada a trabalhar com o fio 8. Mas fazer o que, né? Eu só encontrei a cor vermelha no fio 8. Então, era uma encomenda de última hora. Eu tinha que fazer em dois dias. Então, deu certo que eu consegui estar fazendo. E já vou estar entregando para o cliente. Peço a todos que, que ainda não são inscritos no meu canal que se inscreva. Ative o sininho em todas. Deixa um like, comenta e compartilhe. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.